Bom dia. Gente, nós temos o exercício C e D da página 53 a ser feito, tá? Então, nós vamos pegar e vamos terminar esses dois exercícios. Que no caso é o 2C e o 2D que ficaram faltando da outra aula sobre o conteúdo de tipo de discursos, tá? Bom dia. Tá na página 53, tá? Literatura. Então, olha só. Gente, vocês estão vendo o slide aí? Bom dia, Ana Clara. Bom dia, Thaís. Bom dia, Milene. Bom dia, Davi. Bom dia, Breno. Bom dia, Lohane. Bom dia, Rafael. Então tá, turma. Bom dia, Elizabeth. Gente, ó, então nós vamos começar com aquelas duas questões, né? Eu estou na página 53, para quem está chegando agora. Que. Gabriel, bom dia. Faltaram duas questões, né, da última aula, que foi a página 53, o exercício 2C e o 2D. Que nós vamos falar sobre tipos de discurso. Né? Então, o pessoal que está chegando aí agora, página 53, tá? Então, olha só. No número 2, tinha aquela frase, né? De certo, era para consultar um médico, e outro motivo levaria a captar uma jovem mulher e seu filhinho. Então, olha só, turma. Deixa eu só colocar aqui, porque senão vai ser aquela perguntação. Só um minuto. Rafael, Felcuba, Thaís, Natália, Breno, Gabi, Rohane, Rafael, Davi, Ana Clara, Milene. Elizabeth, Gabriel Lúcio, Maria Eduarda, Kaique, Gabriel Henrique, Jean. O Davi, cadê a Ana Beatriz? Reescreva o texto em discurso indireto. Então, olha só, turma. Para a gente poder reescrever o texto em um discurso indireto, o que que nós vamos precisar, né? Nós vamos precisar que o narrador traduza a fala, né? Que no caso vai ser uma fala intermediária. No caso, nós vamos trocar dois pontos por e o travessão pela conjunção que. Ronaldo disse, dois pontos. Bom dia. Ronaldo desejou que você tivesse um bom dia. Né? Então, a gente vai colocar a conjunção que. Nós vamos excluir as formas no imperativo. Toma, reescreva o texto em discurso indireto, né? Bom dia, Zion. Então, no caso, para poder, né, traduzir para o discurso indireto, como que ficaria aí no caso, gente? Alguém chegou a fazer? Em turma. Então, no caso,
Nós vamos tirar os verbos, né? Fulano disse, Cicrano respondeu. E vamos colocar a conjunção, no caso, a conjunção, né? A conjunção que. Viu, gente? Muita gente acha que não é importante, né, estudar gramática. Ah, literatura é isolada de gramática, sim. Mas tem coisas que. Pô, nós não podemos esquecer que literatura está dentro da língua portuguesa, dentro da linguagem, né? Então, é claro que terão coisas que você vai precisar saber gramática para poder. Bom dia, Robson. Você vai precisar saber gramática para poder entender algumas coisas em literatura. Não tem como ser totalmente isolado, né? Isso não existe. É claro que vão ter coisas que você vai precisar fazer, né, isoladamente, mas nem tudo em literatura é isolado. Como agora, por exemplo, né? Nós estamos estudando tipos de discurso. Tipos de discurso. Ok, Davi. Então, olha só. Como que ficaria aí, né? No caso, nós estamos na C, na 2C. O menino, então, supôs. Gente, não tem ita, pelo amor de Deus. Supôs que era para consultar um médico. Pois não haveria outro motivo. Davi, a Bia e você já estão com livro? Pois não haveria um outro motivo. Que levasse. Sim. Que levasse. Sim, Davi, à capital. Ah, tá, que bom. Que levasse à capital uma jovem. Gente, vocês já estão lendo Iracema? A Virgem dos Lábios de Mel? Gente, o Iracema, o livro Iracema é bom que tem na internet em PDF, né? Então, quem não tiver podendo comprar, pode baixar em PDF pela internet, né? Eu tive que ler um livro do sétimo ano da internet, porque as editoras, com essa coisa de pandemia, não enviam os livros para gente. Então, olha só, releia. É complicado, né? Ler em tela de computador eu não gosto. Livro, para mim, eu tenho que ter contato, tenho que pegar. Não é a questão do livro físico. Letra D. Releia suas respostas ao item B e C e explique a diferença entre essas construções e a construção original feita pelo autor. Bem, gente, na B, quando está falando do discurso direto, significa que o próprio raciocínio é claramente ligado. Atribuída ao próprio personagem, né? Se é discurso direto, eu estou associando diretamente à personagem. Agora, já no C que nós acabamos de fazer, o pensamento do personagem é traduzido não pelo personagem, mas sim pelo narrador. Então, qual é a diferença? Se eu tenho um discurso direto, a fala está voltada diretamente para a personagem. Isso é importante na literatura? Claro, porque literatura é livro. Terão personagens, né? Então, o discurso direto, a fala vai estar voltada para o próprio personagem. Já o discurso indireto, a fala vai estar voltada para o narrador. Ou seja, o narrador vai explicar algo que aconteceu com a personagem. Tudo bem, gente? Daí? Beleza, né? Aí vocês vão falar assim, ah, professor, isso eu já sabia. Sim, eu sei que você já sabia, você só não me responde.
Então, olha só, vamos lá. Na construção do item B, o raciocínio gente, olha só, caso alguém faça PR minha, vocês, por favor, coloquem o nome de vocês completo. Tá? Completo o nome para eu poder saber quem é. Tive vários problemas com. Agora eu estou colocando o nome completo, e-mail. Se você não colocar o seu nome e a sua turma, você não pode enviar a prova para mim. Eu configurei de um jeito que agora está assim. Senão não dá. Ah, e sem também arrumar um jeito de colar. Que eu fiz uma coisa muito legal. Agora não vai ter mais jeito. Então vamos lá. O raciocínio é claramente o raciocínio é claramente atribuído ao personagem. Gente, olha só, vocês já estão lendo Iracema, que é o livro do Bimestre? Agora vamos lá. A doida respondeu o note aqui na hora que eu estou respondendo. Agora, no item. No item C, o pensamento da personagem é traduzido pelo narrador. Agora, no texto original, essas duas formas se misturam. Aproximando o personagem do narrador e, consequentemente, do leitor. Bem, turma, aqui no caso, nós temos a resposta da letra D, né? E assim. Bem, nós tivemos a resposta da letra D, eu estou tendo que repetir porque passou um helicóptero aqui. Quando passa helicóptero e avião, né, a conexão fica. Oscila. Então, olha só, turma, as respostas estão no chat, né? Agora nós vamos para a próxima página, que é a página 54. Então, vamos lá. Agora nós vamos para a página 54. Turma, olha só, vamos falar das características do gênero lírico, né? Primeira coisa, subjetivo, né? Eu acho que uma vez eu perguntei o que era subjetivo, aí Rafael Cuba me falou mais ou menos o que era, né? Subjetivo. Subjetivo é algo que não está claro, né? Então, aqui, ó, tá dizendo as características, né? Tá no Fique Sabendo, esse quadro azul. Subjetivo por excelência, expressão do mundo interior, espaços, coisas, pessoas do mundo. Objetivo são evocações de um eu sujeito lírico. Tempo, preponderância do presente, sem progressão temporal. Então vamos lá. Características do gênero lírico, né?
Na obra lírica, um sujeito que chamamos eu lírico, sujeito lírico, voz lírica ou voz poética, exprime suas emoções. Então, olha só, gente, lírico, todo mundo sabe que vem de lira, que era aquele objeto que tinha um som maravilhoso, que na mitologia o deus Apolo tocava, certo? Então, lírico seria o quê? A voz do poema, vocês já sabem disso, que é a mesma coisa de sujeito lírico, que é a mesma coisa de voz lírica, que é a mesma coisa de voz poética, que é a mesma coisa que eu poético, que é a mesma coisa que eu poemático. Por emoções, entendemos todas as expressões psíquicas, sejam os mais profundos sentimentos e sensações, sejam as mais variadas reflexões e concepções de mundo. Turma, olha só, não tem quando você... Sei lá, de repente você está apaixonado por alguém. Aí você ouve uma música. Tem gente que tem essa coisa, né? Aquela velha expressão que vocês usam atualmente. Eu estou na bad, né? Então, vocês ouvem uma música. Aquele próprio cara, né? Luan Santana, ele cantou uma música assim. Não vai saber o que fazer quando é bad. Não tem uma coisa assim? Até que é bonitinho isso. Eu não curto Luan Santana, não, mas isso foi legal. Isso foi bonitinho. Então, olha só. Esse momento que você se identifica com alguma coisa que você lê. Gente, não precisa gostar de literatura para poder entender o que eu estou falando, tá? Primeiro ano. Às vezes você lê alguma coisa nas redes sociais, você lê alguma coisa que aquilo te toca. Caramba, é verdade. Eu não tinha pensado por esse prisma, eu não tinha pensado por esse ângulo. Aquilo pode te rememorar alguma coisa, aquilo pode te dar um up, como aquilo pode te deixar down também. De repente, alguma coisa que nós lemos pode nos colocar para cima, como pode nos colocar para baixo, né? Então, o que é bizarro, o Luan Santana ou eu cantando? Os dois, né? Então, olha só, turma. No caso, nós vamos ler alguma coisa que vai mexer com a gente. Turma, vocês já viram, assim, quer ver, exemplo, essas pessoas quando estão sobre poder etílico, né? Ou seja, quando elas bebem, estão alcoolizadas, elas bebem a mais, né? Um pouco a mais da medida. Elas ouvem uma música, gente, elas choram, principalmente quando é pagode ou esses sertanejos, essas duplas sertanejas. Elas começam a viver aquilo, elas começam a presentificar o passado, elas começam a viver algo que... Caramba, saiu dessa, né? Acorda, a fila anda, né? Mas ela precisa chorar, ela precisa viver aquilo. Ai, eu não tenho. Ai, gente, Deus me livre. Ó, é dos três gêneros literários o mais subjetivo. Em razão da intensidade da expressão, as obras líricas tendem a ser concisas e acentuar o ritmo e a musicalidade da linguagem. Ou seja, gente, geralmente é um poema que ele é mais propício à musicalidade, né? Então, por isso que tem músicas voltadas para esse lirismo todo, né? Consequentemente, o gênero lírico realiza-se em geral em forma de poema em versos. A partir do século XIX, desenvolveu-se um subgênero chamado poema em prosa, que é aquele velho exemplo que eu dei para vocês, né, gente? Poema em prosa é você contar uma história através de um poema. Prova disso, eu dei o exemplo das canções, de algumas canções do Renato Russo. Muito cultivado na literatura dos nossos dias, embora não sejam escritas em verso. Gente, os raps, né? Gabriel Pensador, tem outros caras que cantam rap aí, eu não entendo, eu não ouço muito rap assim. Mas. Ai, gente, como é que é o nome daquele cara? Um negão. Tô falando negão, não é preconceito, não, tá? Eu acho que é MV Bill, eu não sei se ele canta ainda, mas ele também mexe com rap. Tem vários caras. Na UERJ tem um projeto chamado Literatura com Rap, pois é maravilhoso. Tem uma aluna que ela está fazendo pedagogia. Ela está fazendo pedagogia na UERJ. E ela faz parte desse projeto. É maravilhoso, gente. Gente, vocês já devem ter visto isso, porque vocês veem muita série americana. Geralmente tem isso do universo, tipo competição. Aí eles começam a competir um com o outro e depois eles começam a dançar também para ver quem canta mais, quem tem mais facilidade no improviso, como na dança. Certamente vocês já viram isso em algum lugar. O poema em prosa desentranha-se das ideias do poema do impulso poético.
o conteúdo ganha forma e unidade, seja composto de 5 linhas, seja de 2 ou mais páginas. Cada poema deve forjar o tema e os recursos nos quais propôs. Ao desfrutar de liberdade formal, atinge um horizonte de possibilidades para expressão reguladas. No entanto, pelo desafio da concisão, é possível, inclusive, recorrer à descrição ou à narração de algum fato ou ocorrência diária, mas de modo breve e elíptico, ou seja, elíptico, aquilo que não está claro. Quando ela passa? Quem poderia declamar para mim, gente? Fernando Pessoa, hein? Poeta português. Gente, olha só. Fernando Pessoa é português, tá? Por favor, não vão falar para mim que Fernando Pessoa é brasileiro, tá, gente? Alguém gostaria de declamar ou vou eu mesmo? Posso? Pode. Quando ela passa, quando eu me sento à janela, pelos vidros que a neve embaça, vejo a doce imagem dela. Quando passa, passa, passa. Lançou-me a mágoa de seu véu. Menos um ser neste mundo e mais um anjo no céu. Quando eu me sento à janela, pelos vidros que a gente. Que a neve embaça, julgo a ver a imagem dela, já não passa, não passa. Obrigado, Rafael. Gente, ó, esse carinho que vocês acabaram de ler um poema aí, nada mais é do que um dos grandes nomes da literatura, né? É Fernando Pessoa, né? Ele é o rei dos heterônimos, que seria uma multiplicidade de personalidade. Cada hora ele se apresenta de um jeito, ele tem vários nomes, ele tem Ricardo Reis, tem hora que ele é Alberto Caeiro, tem hora que ele é Álvaro de Campos, tem hora que ele é Bernardo Soares, tem hora que ele é o próprio Fernando Pessoa, fora os outros heterônimos que a gente não conhece, né? Que a literatura não mostra para a gente. Ficou parte do acervo pessoal dele. Então, gente, olha só, ele, nós estamos no início da literatura, né? Mas vai chegar uma hora que vocês vão entender que Fernando Pessoa faz parte do modernismo português, né? Ele atribuiu seus poemas a diversos heterônimos, como eu falei para vocês aí, que são personagens literários com estilo de visão de mundo própria. Ele escreveu também, gente, um livro muito interessante chamado Mensagem. A própria Maria Bethânia, ela declama Fernando Pessoa o tempo todo no, nas músicas, né, nos shows dela. Ó, então vamos lá, gente. Tem uma releitura aí, né? Agora nós vamos para a página 55. Né? Página 55. Então, olha só, deixa eu ver. A aula começa às 9 horas, tem 24 minutos, tem 16 minutos. Vamos lá. Os sentimentos são nomeados por substantivos abstratos. O eu lírico do poema nomeia seu sentimento apenas uma vez. Que substantivo ele utilizou, gente? Qual foi o substantivo que ele usou para nomear seu sentimento, gente? Lembra que o gênero lírico, ele é subjetivo. Então, se ele vai falar dos sentimentos de maneira subjetiva, sentimentos e sensações são voltados para os substantivos abstratos na gramática, né? Qual seria esse substantivo abstrato, gente? Está presente no texto, no poema, e que ele nomeou seu sentimento apenas uma vez. Que substantivo é esse? Gente, é só vocês lerem o poema, é curto, e vocês vão achar uma palavra com é um substantivo abstrato que diz qual foi o sentimento que Fernando Pessoa nomeou sobre todas essas atitudes que ele está relatando no poema, gente. É só ler. Obrigado.
Qual seria aí, gente, a resposta? Mágoa, Rafael, isso aí. Mágoa. Boa, Rafael Cuba. Mágoa. Então, agora nós vamos para B. Faça uma pequena lista de substantivos abstratos que possam nomear os sentimentos expressos no poema. Se necessário, forme locuções. Se necessário, forme locuções, antepondo as palavras sentimento de ou sentimento por aos substantivos abstratos. Nesse caso aí, né? Como que nós poderíamos falar o que que ele está sentindo, né? Dentro dessa mágoa, né? Como que nós poderíamos chamar? Nós poderíamos falar, quando ele fala, quando eu me sinto a saudade pelos vidros que a neve embaça, veja a doce imagem dela quando passa, passa, passa. Aqui nós temos um sentimento de saudade, né? E depois, pode ser o quê? Tristeza, você sentindo a falta do seu amor. Você pode se sentir melancólico também, né? Pode sentir melancolia, você sente saudades, aquilo está te deixando triste demais, né? Sentimento pela perda. Eu estou sentindo uma coisa que eu não sei explicar. O que que é? Um sentimento pela perda. Ou seja, você está explicando algo, mas não com uma palavra, né? Mas o quê? Pela separação, sentimento pela separação, sentimento pela ausência. Eu não sei o que é que você está sentindo, eu não sei o que é, mas eu estou sentindo algo pela ausência, né? E é claro, gente, pela morte, né? Pela morte também. É, vamos agora a dois. Como você estudou, mesmo que uma obra se inclua em um dos gêneros, narrativo, lírico ou dramático, ela pode ter característica dos outros dois. O poema de Fernando Pessoa possui alguma característica do gênero narrativo? Explique. Então vamos lá, gente. A dois. Vocês acham que possui? Sim, né? Por quê? É uma pequena história, né? Tá acontecendo em tempo, em modo. Tá falando que um homem. Ah, o que que você leu? Ah, um homem senta à janela. Você pode explicar. Uma história está sendo desenvolvida, né? Sim. Pois uma história está sendo desenvolvida. Terceira, vamos para a terceira. A partir das respostas dadas às questões anteriores, responda: esse poema foi escrito primordialmente para contar uma história ou como expressão intensa dos sentimentos e das disposições psíquicas de um sujeito, que no caso seria o eu lírico? E aí, gente? No caso. Seria como expressão dos sentimentos, né? Então vamos lá. Como
expressão, dois sentimentos e disposições psíquicas. De um sujeito. Os elementos narrativos do poema estão em função da expressão dos sentimentos. Esse é tudo tatuado no meu peito. E faz tudo, tudo quando você passa. Gente, ó. Qual é a classificação mais adequada para esse texto? Poema lírico narrativo ou poema narrativo lírico? Respondam, gente. Seria o quê? Um poema lírico narrativo. Eu vou pedir para a Suzana me colocar para dar aula para vocês no último tempo. Porque no último tempo vocês devem estar acordados, né, e participar da minha aula. Porque é muito chato um professor falar sozinho. Então, olha só. É troca, gente. A aula é troca, né? O aluno precisa falar. Agora nós ainda estamos na página 55, né? Nós vamos para a característica do gênero dramático. Gente, olha só. Geralmente, novela e filme terão textos, né? O texto é literatura. Quando você une texto e gravação, filme, cinema, texto e encenação, representação, peça, teatro. Então, literatura e teatro, literatura e cinema. Então, vamos ver o gênero dramático, né? Por que eu estou falando isso? Tem as novelas. Geralmente, as novelas mexicanas, elas têm essa tendência, né? Um drama acima do normal. Então, olha só, quais são as características do gênero dramático? Conflitos entre subjetividade, personagens, diálogo, ação, apresentação direta sem a mediação de um narrador, representação por atores, concretização do espaço, do cenário, tempo presente da ação, progressão temporal. Na obra dramática, os fatos são apresentados diretamente ao espectador sem intermediários. Não é necessária a voz de um narrador como na obra narrativa. Lembram, gente, dos gêneros, dos textos de teatro? O que vai ter, no caso, são as rubricas, né, que estão entre parênteses, para poder fazer com que o ator não fique perdido em cena. Pertence ao gênero dramático as obras escritas em versos ou em prosa para a representação teatral. Assim, embora o texto possa ser objeto de leitura, sua realização plena como obra de arte só pode ocorrer no palco, onde cada personagem é representado por um ator que revive ou vive o papel em cada novo espetáculo. Enquanto o tempo próprio da narrativa é o passado, o tempo da obra dramática é o presente. Então, estão entendendo, gente? Exemplo, ó, na literatura, o texto está escrito, o texto vai estar no passado. Você vai usar o pretérito. Mas quando você está encenando aquele texto, significa que você tem que colocar no tempo presente. O discurso direto, ou o diálogo, ou o monólogo, é a forma básica da linguagem dramática. É por meio do diálogo que ocorre o entrechoque dos personagens, realizando-se a característica essencial do gênero, que é o conflito. Mentira. Ih, é, Rafael. Vou continuar no segundo tempo. Então, olha só, o texto que você lerá a seguir é uma crônica de jornal. Observe, no entanto, que essa crônica tem todas as características do gênero dramático.
Breno, você pode ler aí para mim, por favor? Rafael, eu vou ser o preto, você vai ser o branco. Né? Não, então olha só, o Breno vai ser o preto, o Rafael vai ser o branco, vai ser o narrador. Preto e branco. Escrevo peças porque escrever diálogos é a única maneira respeitável de você se contradizer. Um palco vazio, entram dois homens, um vestido de preto e outro vestido de branco. Eles representam os dois lados do autor. Isso a plateia já sabe porque está escrito no programa, pelo autor ou por um dos lados do autor, já que o outro era contra. O outro lado do autor queria que o espectador deduzisse no transcorrer do diálogo que os dois atores representam a mesma pessoa, porque, na sua opinião, dar muitas explicações para a plateia subverte a relação de cumplicidade misturada com hostilidade que deve existir entre palco e público, e nada destrói este clima mais depressa do que o público descobrir que está entendendo tudo. Os dois lados do autor discutiram muito sobre isto e prevaleceu o lado que queria ser perfeitamente claro, mesmo com o perigo de frustrar o público. Palco vazio. Dois homens representando os dois lados do autor. Um todo preto e outro todo de branco. Vai. Rafael. Rafael, você é um homem de branco e Breno, você é um homem de preto. Rafael, você está ouvindo? Gente, alguém pode ler junto comigo? Eu vou ser o branco e alguém pode ser o preto, ou eu o preto, alguém o Eu branco. Quem posso? pode? Então vai, você é o homem de branco, né, Breno? Vai. Preto. Branco. Por que não cinza? Vem você com essa sua absurda mania de conciliação, essa volúpia pelo entendimento, essa tara pelo meio-termo. Se não fosse isso, nós não estaríamos aqui. Foi minha moderação que nos manteve longe de brigas. Foi minha ponderação que nos preservou. Se eu fosse atrás de você. Nós teríamos vivido, pouco mais com um brilho intenso, teríamos dito tudo o que nos viesse à cabeça, distinguindo o pão do queijo com audácia, posto pingos destemidos em todos os is, dado o nome completo a todos os bois. Em vez disso, fomos civilizados, isto é, contidos e cordados. E temos os chiques nervosos para provar. Você preferia ter dito a piada que magoaria o amigo? A verdade que destruiria o amor? Um insulto que nos levaria ao pronto-socorro, setor de traumatismo? Preferiria, para poder dizer que não me calei, para poder dizer eu disse. Ainda bem que não é você que manda em nós. Não é você. Sempre faz. Não, é você. Sempre fazemos o que você determina, ou não fazemos, não dizemos, não vivemos. Estou dentro de você, fazendo, dizendo e vivendo só os pensamentos. Se ao menos eu pudesse sair aos sábados. Para quê? Para nos matar? Pior, para nos envergonhar? Melhor se envergonhar pelo dito e o feito do que pelo dito e não e o adiado. Você sabe que cada soco que um homem não dá encurta sua vida em 17 dias? E cada vez que um homem pensa em sair dançando, um boleiro e se controla, seu fígado aumenta e cada. Bobagem. Ainda bem que eu sou verdadeiro. Eu espera. Ainda bem que eu sou verdadeiro. Nós. Não. Não, eu sou o verdadeiro você. Você só é nós em pensamento. Você é minha abstração. Sou tudo que em nós é autêntico e não reprimido, ou seja, você é a minha falsificação. Você não é uma pessoa, é uma impulsação. Você não é uma pessoa, é uma interrupção. Mas quem parece sou eu? Então, o que eu estou fazendo neste palco e ainda por cima de malha justa? Você só está aqui por uma velha tradição teatral, um interlocutor. Artifício cênico para o autor não falar sozinho. Escrever diálogos em uma única maneira respeitável de você se contradizer. Quer dizer que eu só entrei em cena para dizer. Menos de um minuto! Caramba! Quer dizer que eu só entrei em cena para dizer. Branco, e eu? Preto. Não, pera. Eu que sou o preto, né?